Há exatos 34 anos do lançamento do Neo Geo em 1990, foi lançado no Japão esse poderoso sistema que tanto amamos. O último jogo lançado oficialmente foi Samurai 5 Special, de 22 de abril de 2004. Foram 14 anos de suporte oficial, o que é uma marca incrível para uma indústria onde tudo fica obsoleto tão rápido. Nesse vídeo, quero falar das homebrews, desse colosso dos arcades, e falar sobre os jogos que saíram para o console após a descontinuação da plataforma AES e MVS. Não se surpreenda se você descobrir aqui novos jogos que você nunca viu antes. Então, chega de enrolação e bora conferir os últimos lançamentos do Neo Geo. Project New é um shooting up ou shoot-em-up desenvolvido pela Full Set. O jogo foi projetado com elementos clássicos e modernos em mente. Isso inclui gráficos e taxa de 60 FPS com sprites bem animados e rolagem parallax de 5 níveis lotados de inimigos na tela, chefes gigantes. Os controles são responsivos e sem atrasos. O jogo tem um modo cooperativo interessante. Após um longo período de desenvolvimento, o jogo finalmente está disponível para pré-encomenda para aqueles que possuem um dos sistemas feitos pela SNK. O game está disponível tanto para o sistema doméstico AES quanto para o sistema MVS. Diamond Claw é um novo jogo de ação rápido, bem estilo arcade, ambientado em um rico mundo mítico. A história do game começa com um ataque coordenado, repetindo pelos vários exércitos místicos. Lançado o mundo outrora, o pacífico mundo de Nir, no caos. Você foi escolhido como melhor esperança de sobrevivência da humanidade e recebeu um poderoso artefato mágico, chamado Diamond Claw, para ajudá-lo em sua busca. Aprimore e teste suas habilidades. Embora você sempre possa contar com seu conjunto mágico de movimentos para evasão rápida e ataques físicos poderosos, você também pode aprender a utilizar o incrível poder da sua manopla mágica, que é a Diamond Claw, que assume uma nova forma em cada fase, dando a você novas habilidades mágicas mais adequadas para derrotar os novos inimigos que você enfrenta. Embora se passe em um mundo de fantasia épico, o enredo se desenrola fluidamente durante a ação e ainda transita em ações do nível, como os jogos clássicos dos arcades do passado. Diamond Claw é uma explosão de adrenalina. O objetivo do design de Diamond Claw é um jogo que você vai querer jogar novamente, mesmo que tenha acabado de zerá-lo mais cedo naquele mesmo dia. Gunlord X é um jogo de run and gun que é fortemente influenciado pelos designs da série Turrican. Particularmente, a versão do Gunlord X é uma versão amplamente melhorada e estendida do jogo aclamado pela crítica, Gunlord. Originalmente foi desenvolvido para o Neo Geo em 2012. Vários novos recursos foram adicionados, incluindo fases novas e outras melhorias, inimigos e chefes. O jogo tem ação frenética, com a ênfase em exploração e mundos enormes, e você vai explodir vários inimigos. Este game apresenta 9 estágios emocionantes com 45 tipos de inimigos exclusivos, explorando as paisagens gigantes. Explore caverna, revele todos os segredos. Além dessas características, teremos a possibilidade de equipar 7 tipos de armas, incluindo Spring Shot, o Power Shot, o Bounce Blaster, capaz de ricochetear ao alcançar lugares difíceis na tela, e o Nuclear Will Bombs, bombas posicionadas que forma de criar uma explosão em cadeia. A dificuldade foi balanceada e 4 novos chefes e um novo estágio, com jetpack de rolagem automática, efeitos gráficos aprimorados, novas músicas. O jogo agora conta com uma seleção de níveis e um recurso de salvamento automático e também um modo de speedrun que é desbloqueado assim que o jogador conclui o jogo. Cyborg Force é um run and gun que presta homenagem aos filmes de ação e aos jogos dos anos 90, e foi desenvolvido originalmente para o Neo Geo. Leve seu cyborg por 5 estágios de combate interruptos e derruba os inimigos, exploda um monte de coisas, e tem 10 armas diferentes ao som da trilha sonora de heavy metal e muita bateção de cabeça. Nesse jogo de ação rolagem lateral, estrategicamente old school,
A história do jogo se passa no planeta Marte, no ano de 2323. O governador Jacal Nielsen, de repente, se torna uma ameaça rebelde para o universo inteiro. E ele tem uma arma de destruição em massa, o Necrodumizer. A jornada incluirá confrontos com mutantes, tropas cibernéticas, unidades altamente blindadas ao longo de 5 níveis, cada um dos 2 subníveis e um chefe desafiador. A versão do Neo Geo ainda proporciona uma empolgante opção de jogar com 2 jogadores. É uma exclusividade para o Neo Geo. Vladimort é um jogo de plataforma de ação medieval que homenageia Ghouls and Ghosts e foi projetado especialmente para o Neo Geo pelas equipes de desenvolvimento da Pixel Heart. Em um reino distante, em uma terra de lendas, uma praga misteriosa de origem desconhecida infectou rapidamente a população, apelidada de Peste Vermelha. A natureza maligna do fenômeno é inconfundível. Os mortos começaram a se levantar dos seus túmulos e as encarnações demoníacas começaram a aparecer em todos os meses. Os mortos formam um exército maligno comandado pelo Lorde das Trevas. Os vilarejos e cidades começaram a ser devastados e as legiões demoníacas cresceram a cada vitória. Jogue com Galamort, um forte cavaleiro negro lutando contra as forças demoníacas, e ele quer salvar a humanidade ou apenas se divertir? Não sabemos. Faça seu caminho através de 5 níveis, obliterando inimigos específicos em cada ambiente, e use seu punho duplo para desviar de inimigos e armadilhas ou para alcançar plataformas mais altas. Assim como em Ghost and Goblins, você pode ser atingido 2 vezes antes de perder uma vida. Na primeira vez você perde sua armadura, mas pode continuar a lutar contra a força do mal. Mas sim, no entanto, se for atingido novamente, você perderá sua vida. E perder uma vida leva você de volta ao início do nível, ou ao ponto de verificação, se você estiver alcançado 1. Mas não se preocupe, você pode recuperar sua armadura com os tesouros dos níveis. Então fique de olho. No Crisis é um jogo de run and gun com visão isométrica no estilo Shock Troopers. O enredo e o cenário do jogo são explicavelmente bem rápidos. Em algum lugar no futuro, as comunicações com uma colônia espacial remota foram perdidas e, devido a circunstâncias misteriosas, 1 ou 2 jogadores estão sendo colocados na pele de Space Marines, endurecidos pela batalha, está sendo encarregado de verificar o destino da referida colônia espacial. Na tradição de filmes clássicos como Alien, não há nenhuma surpresa que a colônia esteja infestada por alienígenas e outras criaturas sedentas. Shadow Crisis é um jogo muito difícil e dá para selecionar a dificuldade fácil, mas faz pouco para reduzir a escala de desafio. A jogabilidade e os designs dos níveis são claramente baseados num jogo de arcade Smash TV. Títulos semelhantes. Sozinho ou com um amigo, você move seus personagens e atira em tudo que move e corre pela sala, até o final para confrontar um chefe. Depois de limpar uma sala de formas de vida alienígenas, você pode voltar para a sala para limpar e procurar caminhos alternativos em alguns estágios. Você precisa fazer isso para coletar cartões e chaves, itens semelhantes para abrir câmaras de descompressão destrancadas. Durante os estágios, você pode pegar armas diferentes, como lança-granadas, fazer jogadas para escapar de balas ou para combater tipos específicos de inimigos. Shadow Crisis pode até não se gabar de tantos detalhes de sprites como em Shock Troopers, muito menos como Metal Slug, mas mesmo assim, sem dúvida, é um jogo de aparência sólida, com sprites legais, inimigos interessantes, cenas legais de arte de personagens bem feitas, chefes enormes na tela, as animações estão excelentemente. A maioria dos movimentos dos personagens e sprites aparece decentes, balas, itens, explosões são excelentes também e fazem seu trabalho como é pretendido. Os estágios em si são bastante estáticos, mas são bem projetados e coloridos. É uma boa mudança ao ver os estágios variando de estações espaciais e áreas desérticas, florestas e laboratórios. O game tem um gráfico bem sólido
e ainda mais impressionante que a Bitmap Boreal conseguiu fazer com hardware de mais de 30 anos. É de tirar o chapéu. E aí, estão gostando do vídeo? Deixe seus likes aí para nos ajudar. Deixe também seu comentário e ative o sininho para receber todas as notificações do canal. Nos ajude aí, cara, compartilhando os vídeos do canal. E sigamos o vídeo. Novo prequel de 16 bits para o Neo Geo é uma homenagem aos clássicos dos arcades como Shinobi e Bad Dudes. Shadow Gang Zero é mais do que apenas um prequel. É uma carta de amor aos jogos clássicos de arcade, uma prova de poder de feedback da comunidade. Shadow Gang Zero foi projetado para proporcionar uma experiência mais profunda e envolvente, enfatizando a sensação de uma versão caseira em vez de estilo arcade. Os níveis são mais longos, mergulha em níveis estendidos também, que oferecem mais exploração e desafio. O game foi projetado com a experiência de console em mente, com foco em profundidade e no replay, sem limite de tempo. Explore e conquiste seu próprio ritmo, sem a pressão de um relógio correndo. Os estágios de bônus e fluxo do jogo são refinados, e transições mais suaves a estágios de bônus foram envolventes e aprimoram a experiência no geral do jogo. As novas animações e cenários do jogo mantêm a ação emocionante e bem variada. As animações foram aprimoradas e mais quadros de personagem. Foi uma ação bem mais suave. Os gráficos foram aprimorados e os visuais de alta qualidade para uma experiência mais envolvente. Novos desafios e adversários para testar suas habilidades ninja. A jogabilidade foi refinada com melhorias baseadas em feedback para uma melhor experiência no geral. Os efeitos de zoom dinâmicos usam o recurso de zoom do Neo Geo para aumentar a emoção visual e a profundidade do jogo. Cloud Buster é um jogo de ação cômico do tipo Run and Gun, feito para o Neo Geo em 2019. O grupo de desenvolvimento por trás do moderno lançamento do Neo Geo MVS, como New XYX, Gunlord, Fast Strike, entre outros, anúncios do seu próprio projeto Cloud Buster. Este foi um projeto ambicioso que buscava fornecer sua própria visão sobre o gênero Run and Gun, fazendo comparações com Metal Slug e Contra. A história do jogo começa com a missão de salvar a Europa no ano de 1936, e você faz parte do glorioso, embora infame, esquadrão Cloud Buster. Seu objetivo é derrotar o maligno Dolph Elderwolf e resgatar todas as garotas. Use máscaras diferentes para mudar as habilidades do seu personagem e suas armas, e mudar também o ambiente e o comportamento dos inimigos. Como você pode ver, a estética é muito parecida com Metal Slug, com muitos detalhes secundários e humor nos ambientes. Particularmente, há diferenças como na maneira como você atravessa os ambientes. Tem um slide que deixa você invulnerável para tirá-lo de situações mais complicadas. Além das máscaras, que agem como modificadores, você também há toneladas de itens colecionáveis nos níveis, bônus disponíveis para você encontrá-los. Isso não é trivial, mesmo no primeiro nível você pega todos eles e são bastante difíceis, exigindo que você não exploda todas as coisas para permitir a travessia de alguns lugares mais altos nos níveis. No total são 6 chefes finais e vários subchefes, e o jogo tem um modo para 2 jogadores e eles podem interagir entre si. No jogo você pode atirar em 8 direções e também tem oscilações, com algumas armas que permite atirar 16 direções. O game tem por volta de 40 a 60 minutos, que é um tempo de jogo perfeito para esse estilo de jogo. Como este é um jogo difícil de encontrar uma cópia hoje em dia para se jogar, mas eles fazem reimpressões de tempos em tempos de todos os seus jogos e começaram a portar esse game para o Nintendo Switch. Xion, um jogo de shmup horizontal de 2014, desenvolvido e publicado pela equipe indie alemã NG Dev Team para o Neo Geo. Controlando uma nave, o jogador deve lutar contra ondas infinitas de inimigos enquanto evita colisões com seus projéteis e outros obstáculos. Anunciado pela primeira vez em meados de 2014 para o Neo Geo, Xion
tem semelhanças com o Fast Track de 2010 e outro shoot'em up. Devido a sua abordagem do estilo Bullet in Hell, o jogo de sistema de pontuação é baseado no Cubos de Ouro. O jogo tem 3 modos que você escolhe as dificuldades Novato, Normal e Maníaco. O modo Novato é significativamente mais fácil e permitirá que você e mais pessoas aproveitem os excelentes gráficos e as músicas. O jogador pode desacelerar os movimentos da nave para evitar balas recebidas com mais precisão pressionando o botão A, o que também produz um tiro automático horizontal focado. O game foi lançado em 2 edições, uma edição de colecionador limitada a 100 unidades e uma edição limitada a 50 cópias. O jogo tem 1560 megas bits de dados. É um dos maiores jogos desenvolvidos para a plataforma Neo Geo AMVS. Em julho de 2015, uma versão para o Neo Geo AES também foi lançada, e outra versão para o Nintendo Switch, intitulada de Razion X, e foi lançada em 17 de junho de 2021. Razion foi comparado com outros jogos como Pulsar e Blazing Star e Redux, devido a seu estilo gráfico pré-renderizado e paletas de cores bem brilhantes. Desenvolvido pela talentosa equipe Nalua Studios, Vengeance Hunter, esse jogo possibilita que até 2 jogadores controlem um dos 3 membros de um trio poderoso unindo forças para combater a opressão da raça humana. Os protagonistas incluem Golem, um robô que luta impiedoso, Lune, robusto e equipado com mísseis devastadores, e Candy, habilidosa na arte da lâmina. A história do game se desenrola em 5 zonas distintas, cada uma delas são cheias de inimigos característicos do gênero, como zumbis, punks de rua e até homens das cavernas armados com lanças. Além disso, os jogadores enfrentarão chefes desafiadores, armadilhas, incluindo uma nova versão da famosa fase da moto do Bater Todos. Revenge Hunters não é apenas mais um beat'em up com a cara dos anos 90. É um jogo que foi desenvolvido para jogar no lendário Neo Geo MVS no console doméstico AES, mas foi projetado para uma nova era de entusiastas de ação beat'em up. Divirta-se lutando contra uma vasta gama de inimigos em vários estágios, subníveis e áreas escondidas, enquanto procura por itens colecionáveis e outros itens que ajudarão ao longo do caminho. Cada personagem tem sequências de combos que são generosamente cronometados para permitir que qualquer um escolha um personagem e jogue imediatamente. No entanto, cada personagem pode jogar de forma totalmente diferente devido à inclusão de seus movimentos exclusivos. Os movimentos de assinatura permitem que você se torne um especialista em agarrar, arremessar, uma técnica de combate aéreo evasiva ou um combo de disparo de mísseis de longo alcance. Revenge Hunters pode ser apreciado completamente sozinho, mas é uma loucura no modo cooperativo, local com um amigo. O sistema de combate, com seus ataques aéreos, combos malabarísticos, e fará com que você ajude seu amigo ou roube sua glória ao tentar acabar com seu oponente. O Map Boreal anunciou no ano passado que estava trazendo o seu aclamado jogo de beat'em up, o Final Vendetta, para o Neo Geo AES e MVS. Recentemente, eles trouxeram o primeiro vídeo mostrando como ele funcionará em um hardware do Neo Geo. A história do jogo começa quando o notório gangue Sindicato 8 está lentamente tomando o controle da capital e sequestrou a irmã mais nova de Claire. Infelizmente para eles, fará que o que for preciso para recuperá-la, esmagar qualquer um que fique no seu caminho. Ela se junta a seus 2 amigos, um lutador profissional aposentado e Duke, o lutador de rua sem luvas. Juntos, eles devem lutar e brigar pelas ruas perigosas de Londres em uma missão arriscada para reunir Claire e sua irmã. Final Vendetta é um jogo de beat'em up cheio de ação para 1 ou 2 jogadores no estilo clássico dos arcades, apresentando um pixel art impressionante, uma trilha sonora eletrizante com faixas exclusivas. Lute com caras maus, garotas duronas, enquanto você passa em ambientes perigosos. A mecânica do jogo certamente agradará aos fãs do gênero, dando aos jogadores uma vasta gama de movimentos e a capacidade de bloquear, correr, desviar, atacar os oponentes abatidos no chão e até mesmo executar combos. Cada personagem tem uma sensação única de movimentos e o jogador terá que dominá-lo. Final Vendetta
faz um bom trabalho ao usar e aprimorar fórmulas do passado, e o game é muito divertido, vale a pena ser conferido. A desenvolvedora francesa Neofeed Studios lançou Dimoth Asterborg em 2021 para o Mega Drive, em versões de cartucho e ROM. Posteriormente, o game foi lançado também no Nintendo Switch e Steam. Agora, uma nova versão do jogo, a plataforma está em desenvolvimento para o Game Boy Advance e o Neo Geo. Nessa atualização do game, promete expandir a experiência original em todos os sentidos, com mais fases, mais cores, poderes e conteúdo. O jogo traz 10 fases, 4 personagens jogáveis, 3 modos de dificuldade, 8 poderes especiais e mais 100 inimigos diferentes. A previsão de lançamento do game é para o Game Boy Advance é junho de 2025 e para o Neo Geo é no final de 2025, bem no tempo do Natal. A versão para o console da SNK vai trazer mais detalhes gráficos e um modo para 2 jogadores. Uma notícia que não pode agradar os fãs, que é devido à pirataria que ocorreu na primeira versão do jogo, daí as questões técnicas do tamanho da ROM, a Neofeed também decidiu lançar uma nova versão do game, não apenas em formato físico, em cartucho e agora sem ROMs. O estúdio Tiger Skunk anunciou o desenvolvimento de Evia 2 Hyper Blaster para o Neo Geo, a sequência de um jogo incrível do Amiga, que está sendo produzido há anos. Evia 2 não contará apenas com muitos níveis de ação e de tiro em rolagem em paralaxe, mas ondas de inimigos mortais, música eletrônica e efeitos sonoros perversos, níveis orgânicos e únicos, com seu próprio escudo de nave pessoal e medidor de escudo para o uso do segundo botão de tiro, dos chefes até as armas especiais. O jogo conta com 6 níveis de tiro, bem old school e um ritmo acelerado. Tudo no game é pixelado à mão, sem gráficos renderizados. Este game certamente será outro sucesso para qualquer um que tenha um Neo Geo. Vamos esperar sair, né? Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal, que isso ajuda muito. E agora temos um novo recurso no celular, que é hypar o vídeo. Então deixe seus hypar para ajudar o canal, que serei grato. Valeu, falou, até a próxima e ó, fui!